Olá, meus amigos, muito boa noite a todos. Sejam bem-vindos ao Estratégia Concursos. Nós estamos ao vivo, diretamente do Rio de Janeiro, hoje mais conhecido como Polo Norte. Tô brincando, Brasil inteiro. Tá um frio gelado, né, galera? Frio desgraçado. Diretamente do Rio de Janeiro para todo o Brasil, em especial para você interessado no concurso da Unilab, Universidade da Integração Internacional da Lusofonia Afro-brasileira. Se você ainda não me conhece, muito prazer. Eu sou o professor Jonathan Reutemann, eu sou professor de educação física aqui do Estratégia, mas hoje eu tô só como mestre de cerimônias para apresentar para vocês esse nosso edital que saiu e tá fresquinho, e é sobre ele que a gente vai conversar a partir de agora. Galera, muito importante, dois avisos. Aviso número um: o chat está liberado aqui, ó. Quando eu olho para cá, eu tô com um olho no peixe, outro no gato. Se você quiser conversar comigo, quiser se manifestar, diz aí quantos graus está fazendo na tua cidade. Deve estar um frio danado no Brasil inteiro. Não sei como é que é no Ceará, na Bahia, mas pode ser que esteja menos, né? Que no Rio tá gelado. E se você quiser falar então no chat, e também, galera, você tem que baixar o edital. Eu vou passar os principais detalhes desse nosso edital, é claro, as principais informações. Porém, você tem a obrigação de baixar o edital para ler na íntegra e não perder nenhuma informação importante e relevante, tá, galera? São muitos cargos, são muitos detalhes, então às vezes, galera, foge alguma coisa aqui, não dá para a gente trazer o detalhe do detalhe do detalhe. Então, o concurseiro que se preza precisa baixar o edital e ler na íntegra. Tudo bem, galera? Tá combinado? Podemos começar? Deixa eu dar uma boa noite para a Milena Fernandes, que está me acompanhando aí no chat, está me ajudando aí a mediar. Deixa eu jogar no slide para vocês. Você está no Estratégia Concursos aí, Unilab, análise de edital, e eu sou o professor Jonathan Reutemann. Galera, Unilab, né? A galera que é da região aí, né? Principalmente do Ceará e da Bahia, sabe que Unilab é a Universidade da Integração Internacional da Lusofonia Afro-Brasileira. Galera, lembrando que a Unilab, só se por acaso você não sabe, né? A Unilab é uma universidade pública federal, tá, galera? Como qualquer outra. Então, assim, é um concurso muito, muito, muito interessante. É porque o nome é diferente, né, galera? Às vezes o pessoal, eu comentei com os amigos, vou fazer análise edital de Unilab, cara. Unilab, o que que é isso? Faculdade privada? Não, galera. Universidade federal, cargo público mesmo, muito bacana, remuneração agradável, plano de carreira e tal. Tudo isso a gente vai conversar a partir de agora. Mas já fique sabendo que é uma boa oportunidade, né? Vou explicar os detalhes aos pouquinhos, vamos lá, sem muito spoiler, né? Então tá aí a análise do edital da Unilab, né? A gente volta no Unilab porque escrever tudo ali é complicado, né? Pessoal, como eu falei para vocês, o edital está publicado, tá? A gente vai analisar justamente esse edital que foi publicado. Nós temos 16 vagas imediatas, mais 111 de cadastro de reserva. Isso é uma coisa muito comum ultimamente, né, pessoal? A gente ter o quantitativo de cadastro de reserva. Eu acho isso muito legal, porque antigamente era 5 vagas mais cadastro de reserva. Pô, mas quantos? 1.000? 10.000? O cara não sabia se era na colocação boa que ele estava. Agora não. Agora, se você tiver dentro das vagas, óbvio, direito subjetivo à nomeação, você vai ser nomeado, uma hora ou outra você vai ser chamado. E a segunda situação é estar dentro do cadastro de reserva. Você sabe que o cadastro de reserva é uma lista em que a instituição pretende utilizar ao longo da validade do concurso, e a tendência é ser chamada ao longo do tempo. Então, é bom sempre estar em lista de cadastro de reserva, galera. Bom, são diversos cargos, eu vou trazer para vocês o detalhamento disso aí. A nossa banca é a IDECAN, tá? Então já baixa o edital aí depois, né? Agora não, você está na análise de edital, você bota no Google aí, IDECAN, passa lá, clica, já vai estar na tela assim os principais concursos que a IDECAN está organizando. Um deles é esse da Unilab, que a gente vai conversar agora, tá? Então, banca IDECAN, uma banca conhecida já, curiosamente, foi a banca que eu venci pela primeira vez, né? Eu fui servidor do Colégio Pedro II, que é até mesmo a mesma carreira das universidades federais. Né, aqui no Rio de Janeiro, eu era assistente em administração alguns anos e eu fiz a prova da IDECAN, né? Então eu venci a IDECAN, a gente fala assim, né? Depois eu venci a CESP também, no cargo onde eu tô hoje, e aí a gente vai vencendo as bancas e é muito legal essa nossa evolução, tá? Nós temos cargos de nível médio e de nível superior, já vou detalhar, né, galera? Então os requisitos aí, ou nível médio ou nível superior, e os vencimentos iniciais, eu não estou falando aqui de remuneração, eu estou falando de vencimento base, tá? Ou seja, tem ainda alguns penduricalhos, né, aqueles valores ali extras que você recebe, né, que vão somar aí ao vencimento inicial. Então, o vencimento inicial vai de R$ 2.446,96 até R$ 4.180,66. Aí entra, né, galera,
alimentação, eventualmente, dependendo da situação, passagem. Você tem aí outros incentivos que a gente vai falar algumas coisas aqui, mas depois do edital você vai ler com calma direitinho quais são esses penduricalhos aí, tá? Então, galera, isso aí é a nossa situação geral aí, o nosso status aí do concurso é o edital publicado aí com essas vagas aí e essa nossa banca IDECAM, beleza? Manda aquela aguinha. Galera, as inscrições, elas começaram hoje, tá? Dia 20 de maio até dia 20 de junho. Vocês têm aí um mês para se inscreverem nesse concurso. Não deixe para depois, tá? Outra coisa, importantíssimo. Para solicitar a isenção da taxa, galera, também é de hoje e só tem 2 dias para isso. Sempre é curto assim mesmo, tá? Então, se você quiser pedir a isenção, você entende que tem o direito ali, você vai lá e pede a isenção logo aí nesses próximos 2 dias, tá? E se inscreve logo para você não esquecer, não se perder aí a inscrição. Bom, pagamento da taxa, galera, até um dia depois do término das inscrições, então até dia 21 de junho. Quem vai concorrer para cargo de nível médio paga R$ 80 a inscrição. Quem vai concorrer para cargo de nível superior paga R$ 120 de inscrição. Tranquilo? E a data da prova aí, previsão, né, galera? Eu sempre falo previsão, porque hoje o dia tá tudo meio esquisito, né? Dia 14 de agosto de 2022. Então, você tem aí, né? Já estamos em maio, né? 20 de maio, 20 de junho, 20 de julho. Praticamente 3 meses até a prova, então é um tempo bem razoável de preparação. Inclusive, se você, mesmo não tendo. Porque esse tipo de concurso, né, galera? Muitas vezes não é o concurso que o cara tá ali. Ah, é esse que eu quero. Às vezes não é isso, né? Eu mesmo, quando fiz o do Pedro II, tava estudando pra outra coisa. Mas às vezes ali, pô, você estuda português, você estuda constitucional, você estuda administrativo, você estuda aquelas matérias básicas. Em geral, esses concursos administrativos sempre cobram essas matérias, então você pode fazer esse concurso aqui também. É aquele concurso que você faz um desvio ali. Então, esse concurso é para quem já vem estudando para outras áreas, mas que tem alguma pertinência. Então, você vai ter 3 meses para se especializar nesse aqui. Eu acho que vale a pena, né? Especializar no sentido de pegar o que tem muito específico ali, de repente alguma matéria que você não vinha estudando, você inclui, né? Porque às vezes a matéria específica do cargo, né? Ou se você for começar agora, você tem 3 meses. Se você nunca estudou, 3 meses para se tornar competitivo é bastante complicado, principalmente cargo nível superior aqui. Mas, galera, dá para se preparar, dá para tentar ficar no cadastro reserva ali e tal. Normalmente, os primeiros colocados, né, vão ser aqueles que já têm alguma bagagem mínima ali, né? 3 meses não dá para fazer milagre. Mas eu acho que vale a pena tentar, ainda que você esteja começando agora. Porque é justamente um concurso que não é aquele, tipo, não é uma Polícia Federal, não é um tribunal, né? Não desmerecendo o concurso, é um concursão, né? Só que é claro que em termos de concorrência, né, galera, esses concursos mais consagrados, vamos chamar assim, é aqueles que o pau quebra mesmo, é briga de foice. Isso aqui é uma briga de foice, mas é uma foice um pouquinho menor. Então eu acho que vale a pena, se você estiver começando a estudar, você já se dirigir a esse concurso aqui como experiência. Eu acho que vale super a pena. Tá bom? Beleza, distribuição das vagas, galera. Vou mostrar aqui o que que a gente tem e eu vou até pedir desculpas para vocês porque ficou faltando um slide aqui, tá? Deu uma vacilada aqui na hora de colocar. Então, o último, que seria o último slide, eu vou só verbalizar para vocês quais são as vagas que tem, tá? Mas não é nada demais, você vai baixar o edital, você vai ver. Então, vamos lá, galera, comigo. A gente tem aí analista de TI, arquitetura e desenvolvimento de software, né? Nível superior, né? Classe E. Então, classe E vai ser o nível superior, né? E esse cargo aqui de TI, arquitetura e software, nós temos aí em Redenção, no Ceará, e em Acarape, né, galera? Não sei se eu tô falando certo, me corrijam aí, né? Então, Redenção, Ceará, e Acarape, Ceará, 4 vagas imediatas para Redenção, 14 cadastros de reserva, são 3 junto à concorrência, 1 para negros, tá bom? No cadastro de reserva, 9 para concorrência, 3 para negros, 2 para PCD. Tá beleza? Então, o total aqui, ó, eles somam no final a quantidade de vagas mais cadastro de reserva, são 18 para redenção. Galera, aproveitando, não sei se eu vou falar isso, mas a Unilab, né, tem no Ceará e na Bahia, tá? E as provas, galera, em termos de local de prova, você pode fazer a prova em Fortaleza, no Ceará, em Redenção, no Ceará, em Salvador, na Bahia. E também em São Francisco do Conde, ou de Conde, né? Também na Bahia. Então você tem que dar uma olhada, porque, por mais que você seja do Ceará, ou seja, da Bahia, né? São cidades específicas que nós temos, tanto a sede, né? O campus, vamos dizer assim,
quanto também o local de realização de prova. Então, às vezes, você tem que viajar, tá, galera? Tem que sair da tua cidade para ir lá fazer a prova e até principalmente exercer o cargo. Então, o que eu estou mostrando para vocês aqui é onde são as vagas, local de vaga, né? É a Unilab no, na Redenção, no Acarapé, né? A Garap, sei lá como é que fala. E também os locais de prova que eu falei para vocês: Fortaleza, Salvador, né? E essas cidadezinhas aí, Medicon, é do. Ai, meu Deus, Redenção, né? De Ceará e São Francisco do Conde, na Bahia, tá? Então, Redenção do Ceará, quatro vagas aí, e a galera de TI em Acarape, né? Porque eu não tô falando Acarapé, galera. Se eu tiver errado, me corrija aí, se alguém aí da região, porque não tem acento no E, né? Se fosse oxítona terminada em R, receberia acento, né? A, O, N, ENS, né? Eu lembro um pouquinho aí. Então teria que ter acento para falar Acarapé. Como não tem um acento, eu tô falando Acarape. Posso estar falando besteira, né? Mas vamos lá. Então nós temos aí cinco cadastros de reservas, né? Três já para concorrência, um para negros, um para PCD, totalizando cinco vagas, tá? Galera de TI, agora infraestrutura e tecnologia da informação, né? Redenção Ceará, nós temos aí também em Acarape, né? Ceará, ou Acarapé, sei lá. Bom, no caso de Redenção, nós temos uma vaga imediata e quatro de cadastro de reserva, sendo uma ampla concorrência. Desculpa, na vaga imediata, nós temos uma vaga imediata e quatro por cadastro de reserva, sendo uma de ampla concorrência, tá? E no caso de cadastro de reserva aqui, nós temos duas para ampla concorrência, um para negros e um para PCD, totalizando as cinco vagas aqui, tá? Bom, aqui embaixo, né, na outra cidade, nós temos cinco vagas para cadastro de reserva, né? E no cadastro de reserva são três de ampla concorrência, um para negros e um para PCD. Não tem vaga imediata, tá bom? Bom, passando aqui para cargos de nível D, né? Esse cargo de nível D, depois a gente vai voltar para superior, mais o cargo de assistente à administração, né? Nível D, nível médio, então, médio profissionalizante ou médio completo com experiência mínima de 12 meses. Galera, muito importante você perceber isso aí, tá? Se você não tiver experiência mínima na época lá da tua posse, lá, quando você for exercer o cargo, você não vai poder entrar. Então, no meu caso, por exemplo, quando eu era professor do Colégio Pedro II, eu era assistente de administração. No meu caso, não precisava de experiência, eu nem tinha, né? Eu entrei do nada. Neste cargo, não. Tá com mania agora aí de vir algumas questões pedindo experiência. Pessoal, tem que ser experiência de quê? Galera, baixa o edital para dar uma olhada lá, por favor, porque é muita coisa, não dá para trazer tudo. Então, tem que ter alguma experiência, né? De 12 meses, vocês vão ver lá, vai estar no edital direitinho que experiência que é essa, vai estar explicando para vocês, tá? São Francisco do Conde, na Bahia, tem uma vaga imediata, beleza? E quatro cadastros de reserva. A imediata é ampla concorrência e a cadastro de reserva, duas de ampla concorrência, uma para negros, uma para PCD, totalizando cinco vagas. Beleza? Passando então, galera, assistente em administração em Redenção, galera, no Ceará, tá? Mesma coisa, né, galera? Requisito é o mesmíssimo, é nível médio profissionalizante ou ensino médio completo com experiência mínima de 12 meses, tá? Em Redenção, cinco vagas para cadastro de reserva, três ampla concorrência, um negro, um PCD, tá? Indo lá para outra cidadezinha que eu tô com medo de falar o nome, cinco também cadastro de reserva, mesma coisa, três de ampla concorrência, um para negros, um para PCD, totalizando cinco vagas. Voltando para a classe E, galera, voltando para nível superior, a gente tem aí dois cargos de contador, né? Eu chamo de dois cargos porque são em locais diferentes, Redenção e a outra cidade do Ceará, né? Boa noite, Érica falou, ah, caralho. Você não bota o acento, aí eu não consigo saber, galera, o que que é. É Acarape, então, é isso? Acarape. Confirma aí, então, sim, é Acarape. Beleza. E Cidade de Redenção e Acarape são cidades vizinhas. Ó, legal. O Wilson, Wilson. Pô, vocês estão me prejudicando hoje aqui, hein? Wilson, não é isso? Tá me explicando aí como é que é as cidades e a forma de pronunciar. Então, eu acho que é Acarape, acho que é isso mesmo. Então, eu vou falar assim, hein, galera. Então, contador, galera, nível superior aí em ciências contábeis e registro no conselho competente, tá? Em redenção é uma vaga imediata e quatro cadastros de reserva. A vaga imediata é ampla concorrência, cadastro de reserva, duas ampla concorrência, uma para negros, uma para PCD, totalizando cinco vagas. E aqui em Acarape, cinco vagas de cadastro de reserva, fica três ampla concorrência, um negros, um PCD, totalizando cinco. Galera, deixa eu só conferir aqui. Antes de ir para as etapas, galera, tem mais vaga, tá? Tem mais vaga. Então, como não tem o slide aí, eu vou ler para vocês aqui, tá? Vou ler para vocês aqui. Então, segura aí, galera, ó. A gente tem vagas também para engenheiro ambiental, também em Redenção, em Acarape, tá? Aí, é uma vaga para Redenção,
tá? E só cadastro reserva para a CARAP, tá bom? E aí tem as vagas de cadastro reserva e tal, explicando ali, tá? Mas só pra você saber que tem engenharia ambiental. Também tem psiquiatra, médico psiquiatra, também em redenção e também em ACARAP, beleza? Também temos pedagogo. Pedagogo é em São Francisco do Conde, na Bahia, tá bom? Uma vaguinha aí. Químico, temos em redenção e também temos em ACARAP, beleza? Temos químico para os dois. Técnico de TI, nós temos em redenção e em ACARAP também. Técnico de TI, tá? É ensino médio, técnico de TI, tá? Mas é médio profissionalizante ou médio completo com curso técnico, tá? Então, no caso de técnico de TI, ou é médio profissionalizante na área, ou é médio completo com curso técnico. Tem vagas para redenção e ACARAP, tá? Técnicos em assuntos educacionais em redenção em ACARAP e também em São Francisco do Conde, na Bahia. Também temos esses três locais para técnicos em assuntos educacionais. Galera, lembrando que alguns são 40 horas, outros são 30 horas, outros são 20 horas. Então, galera, não dá para trazer tudo aqui. Peço até desculpas, às vezes a gente até traz, mas é muita coisa, galera. Então, depois baixa lá o edital para ver as vaguinhas, ver direitinho qual é o lugar, ver direitinho qual é a carga horária, porque às vezes o cara olha a remuneração lá, acha que é pouco, mas quando vai ver, é 20 horas. Então, tu consegue continuar estudando, consegue acumular cargo, dependendo da área que é. Então, às vezes vale a pena. Então, galera, recapitulando tudo isso que a gente viu aí, e também vagas para engenheiro ambiental, psiquiatra, pedagogo, químico, técnico de TI, técnicos e assuntos educacionais, tá? O local de prova, eu já falei para vocês, Fortaleza, Ceará, Redenção, no Ceará, Salvador, na Bahia e São Francisco do Conde, na Bahia, tá? Beleza, caraca, tô falando direitinho. E o Y, então acertei. Maravilha, maravilha, maravilha. Então vamos lá, galera. Qual é o que que vocês vão enfrentar nesse concurso, né? Isso aí que a gente vai ver a partir de agora. O que que a gente vai enfrentar nesse concurso? Está escrito etapa, né, galera? Por quê? Porque só tem a prova objetiva, o que é muito interessante, né, galera, para a galera que não gosta de fazer redação, né, discursiva, aquela coisa toda, chato pra caramba, né? Então vocês vão só enfrentar uma prova objetiva. É mais um motivo, galera, para fazer a prova, né? Pô, é só uma prova objetiva, cara. Tem redação, tem nada. É só ela marcar o xizinho lá. Pô, galera, vamos fazer essa prova porque vale muito a pena. As remunerações são bem legais e tem um plano de carreira interessante, tá? Então nós temos uma prova objetiva de caráter eliminatório e classificatório. Isso significa que você tem um mínimo ali. Se você não atingir o mínimo, você está automaticamente eliminado, beleza? E o classificatório é que você entra naquela lista, né, galera? Primeiro, segundo, terceiro, quarto, por aí vai. Beleza? Show! Como é que é essa prova objetiva, professor? São 60 questões com quatro alternativas, ou seja, A, B, C e D somente. Isso significa que você tem 25% de chances de acertar a questão se você chutar. Beleza? Então, 60 questões A, B, C, D. A nota máxima aí, 85, e a nota mínima, 60% da prova, galera. Tem que tirar 60%. Professor, eu fiz a prova lá, fui bem. Tirei 59,9%. Você está eliminado do concurso. Precisa acertar no mínimo 60% da prova. Tá bom? Para resolver as 60 questões, você, pô, falei ali, ó, e tá aqui escrito, você vai ter aí 3 horas de prova para poder fazer as 60 questões. Acho bem razoável, porque são só quatro alternativas, só a prova objetiva, 3 horas é mais do que suficiente, né? E o local, como eu já havia adiantado, Fortaleza e Redenção, no estado do Ceará, Salvador e São Francisco do Conde, no estado da Bahia. Então, tem que se deslocar para lá para fazer a prova, tá bom? São cidades vizinhas aí, né? Aquela Redenção e ACARAP. Então, a galera que gostaria de ir para ACARAP, pode ir lá fazer a prova em Redenção, porque é pertinho, meu amigo falou aí que é pertinho, certo? Bom, como eu falei para vocês, a aplicação da prova objetiva se dará no dia 14 de agosto, né? Um domingo, óbvio, dia 14 de agosto de 2022, de manhã, das 9 às 12 horas, né? Como eu falei para vocês, são 3 horas de prova, né? Então, 9 às 10, 10 às 11, 11 ao meio-dia,
E à tarde, das 3 às 18. Também, 3 às 4, 4 às 5, 5 às 6. Horário oficial de Brasília. Galera, não sei, sinceramente, se tem diferença de fuso. Por isso que eu sempre chamo a atenção disso, porque às vezes o cara é do Ceará, sei lá o quê, e chega lá no horário errado, né? É de outro estado, tem outro fuso e acaba se dando mal. Então, de manhã, galera, as provas serão para o cargo de analista de tecnologia da informação, contador, pedagogo, engenharia ambiental, psiquiatra, químico e técnico em assuntos educacionais. E à tarde, o pessoal de assistente de administração e técnico de TI. Tá? Então, vocês estão vendo aí, né? O pessoal do ensino médio faz prova à tarde, né? E o pessoal do ensino superior, basicamente, né? E o superior ali de manhã. E, galera, bom, eu não peguei o edital inteiro para ler, galera, sendo bem sincero. Mas, até a análise primária aqui, se você, por exemplo, é contador, mas está numa situação aí que vale a pena fazer nível médio, se você já tiver uma experiência ali administrativa e tal, de repente você faz a prova de contador de manhã e faz a prova de assistente de administração à tarde. Eu acho que não há nenhum óbice, a não ser que esteja previsto esse óbice no edital. Eu não li tudo, sinceramente, mas acredito eu que seja possível você fazer ambas, tá? Então atenção aí, porque às vezes vale a pena, já mata dois coelhos aí com a cajadada só, tá bom? Então tá aí a aplicação da prova objetiva. E agora vamos olhar, galera, quais são as disciplinas que serão cobradas. Deixa eu só tomar uma aguinha aqui. Beleza. Então vamos lá, galera. Bom, a gente tem aí conhecimentos básicos para todos os cargos, com exceção de analista de tecnologia e técnico de tecnologia da informação. Então, todo mundo que não é de TI, basicamente que não é de TI, vai fazer, na parte de conhecimento básico, prova de língua portuguesa, são 10 questões, prova de raciocínio lógico, 10 questões, legislação específica, 10 questões, informática básica, 5 questões, tá bom? Totalizando aí 35 pontos, porque o peso é 1, tá bom? 60% aí, o mínimo são 21 questões que você tem que acertar, tá legal? Bom, para quem é do cargo de analista de TI ou técnico de TI, o conhecimento básico é língua portuguesa, só que são 12 questões, raciocínio lógico, 12 questões, e a legislação específica, 11 questões, tá? Também aí são 35 e também 21 questões no mínimo. Você vê que eles pegaram a informática básica e distribuíram nas outras matérias. Por quê? Porque a parte específica desses cargos já é a parte de informática, então não precisa, né? E o conhecimento específico, galera, de cada cargo, né, galera? Obviamente, se você é de engenharia, se você é médico, se você é contador, você vai ter ali o conteúdo aí específico do seu cargo. Serão 25 questões, peso 2, totalizando aí 50 pontos. 60% são 15 questões, tá? Galera, muito importante salientar que a parte de conhecimento específico vale muito mais do que a parte de conhecimento básico, seja lá qual for ela, né? Ou seja, quando você for estudar, a tendência que você deveria ter é dar uma atenção um pouco maior para a parte de conhecimento específico, seja em carga horária, seja, né, enfim, dedicação mesmo, né? Porque você pode ir mal, por exemplo, numa prova de informática básica e tirar 2. Beleza, não vai fazer uma grande diferença, porque vale 5. Se você for mal na parte de conhecimento específico e tirar 5, você já vai ficar eliminado. Por exemplo, tirar 10, está eliminado. Você precisa tirar, acertar 15, pelo menos, né? Para ter o mínimo necessário. Então, a gente tem que trabalhar com inteligência no estudo também. No nosso planejamento, a gente tem que tomar cuidado aí para se dedicar da forma correta, de acordo com o peso, né, galera? O peso e a quantidade de cada disciplina que você vai concorrer. O conteúdo específico, galera, eu acho que eu não trouxe. Vou até olhar aqui. Eu não trouxe, galera. Eu estou até finalizando. Eu vou só trazer um cupom para vocês, uma promoção, tá? Segura aí. Mas, de novo, o conteúdo, o que é a legislação, o que é a parte específica, galera, baixa o edital lá e dá uma olhadinha. Sô, você não trouxe por quê, galera? Porque são uma cacetada de cargos. Imagina eu ficar falando aqui do conteúdo de cada um, né? O engenheiro nem ia querer ouvir o da medicina e por aí vai. Então, galera, ó, fechei os principais aspectos, perdão, da análise aqui do edital e vou trazer para vocês alguns cupons. Antes disso, galera, só passar para vocês os nossos aprovados aí,
né? O Aleph, a Letícia, né? Todos aprovados aí em primeiro lugar em concursos similares, né? De prefeitura, de universidades, né? A gente está aí com uns cursos muito bacanas voltados para esses institutos federais, essas universidades, essas autarquias. Então a gente realmente está aprovando a maioria dos candidatos, sem dúvida. O Adirley também, ó, foi aprovado aí para professor, o Francisco também, dando aí o seu relato, mostrando como a estratégia foi útil, né? Então o Danilo até botou aí: estude como aprovado, estude como estratégia. E para isso, a gente logo de cara dá um cupom super legal de desconto para vocês. Tá aí na tela, eu vou tomar uma aguinha enquanto você anota. Galera, cupom de 30% de desconto, tá? É esse código aqui, ó, que vocês têm que escrever lá, tá bom? Vou escrever de novo aqui, ó. Eu gosto de repetir. Jogo da Velha, Unilab 30. Galera, tem que colocar o Jogo da Velha, tem que colocar tudo com letra maiúscula. Tem que colocar tudo junto e tem que botar o 30 no final. Se você não cumprir com algum desses requisitos, o cupom não vai funcionar e você vai lá no meu Instagram reclamar dizendo que o cupom não está funcionando. Eu vou falar: meu filho, você botou tudo letra maiúscula? Botei. Botou tudo junto? Botei. Botou o 30? Botei. Botou hashtag, o jogo da velha? Ih, era para botar? Era para botar, galera. Então tem que escrever aí exatamente o que está aqui. Galera, esse cupom é até o dia 27 de maio, tá? Hoje é dia 20. A gente sempre deixa o cupom aí uma semana. Depois disso, nem adianta me perturbar lá no Instagram, hein? Tem que colocar o jogo da velha, Unilab 30, até o dia 27 de maio para ganhar 30% de desconto nos nossos cursos aí, nossos pacotes aí para a Unilab, Universidade da Integração Internacional da Lusofonia Afro-Brasileira. Galera, agora existe também a possibilidade de você ser assinante do Estratégia. Assim como eu, você pode fazer a sua assinatura. Galera, qual é a vantagem da assinatura? Eu sempre falo para o meu aluno, quem tem que analisar é você, mas eu trago aí quais são as vantagens. Pessoal, a assinatura ela é interessante porque, uma vez assinante, você não precisa ficar comprando os pacotes à medida que eles saem, né? Você vai fazer a prova da Unilab. Aí você vai querer o pacote da Unilab. Ok. Aí depois você vai querer fazer a prova do TRT. Aí o que a gente vai fazer? Vai comprar outro pacote, porque as matérias não são iguais, galera. Os professores não são iguais, as disciplinas, o conteúdo, a profundidade. Aí você tem que pegar outro pacote, vai pagar de novo. Entendeu? Aí acabou o TRT, veio a PF. Ou veio o TRT de outro estado, ou o TRS. Você quer fazer também? Aí vai comprar outro pacote? Quando você vai ver, galera, você comprar pacotes avulsos, você paga muito mais do que ser assinante. Então é mais jogo, se você puder, óbvio, né, galera? Na situação aí, cada um tem que ver como é que fica. Mas ser assinante você tem vantagem, porque durante o prazo da sua assinatura, você pode simplesmente trocar de curso, sem pagar mais nada por isso. Então é muito interessante, porque você não tem mais dor de cabeça em ficar se preocupando com ficar pagando o curso toda hora. Então tá aí, galera. Assinatura nos planos de um ano. A gente tem um sistema de questões, que é 12 de R$ 39,90, assinatura de um ano. A assinatura básica, 12 de R$ 99,90. Já vou explicar quais são as diferenças. Assinatura Premium, 12 de R$ 199,90, e a Platinum não tem diferença, R$ 15,99 por mês, tá? Porque é um plano mensal. Você tem também 10% de desconto se pagar à vista. Esses são os planos de um ano: plano Sistema de Questões, Básico, Premium e o Platinum. Se você quiser ser assinante 2 anos, você vai pagar por um ano R$ 59,90 no Sistema de Questões, por um ano R$ 149,90 na assinatura básica, por um ano R$ 333,90 na Premium, ou a mensalidade aí de R$ 599 na Platinum. Não muda nada, porque é um plano mensal, né? Isso para você ser assinante por 2 anos. Também leva 10% de desconto se você pagar à vista. Agora vamos sim ver qual é o papo dessas assinaturas. O que que eu ganho sendo assinante do Estratégia? Além disso que eu falei, né, galera? Essa economia de não ficar trocando o curso toda hora, né? Você tem aí esses produtos que eu vou explicar um por um para você. Deixa eu só, para fins didáticos, fazer essa separação que eu gosto de fazer aqui, tá? Cada assinatura tem, né, os seus produtos. Os valores estão aqui em cima, né, galera? A assinatura básica, a Premium e a Platinum. Tá aí a assinatura de um ano, 2 anos, né? E vamos lá, galera. Se você for assinante do Estratégia,
A assinatura básica você já ganha o Estratégia Cast, que seria esse valor aqui, pago isoladamente, que é o nosso material em áudio, tá? Também tem acesso ao sistema de questões, que seria aquele valor que eu passei para vocês. Tudo isso incluído aí, ó, na tua assinatura básica. Não precisa pagar por fora. Se você for assinante da assinatura básica, você tem direito a esses dois produtos. Também tem acesso aos cursos e pacotes, como eu falei, TRT, TRE, Polícia Federal, Fiscal, Tribunal de Contas, Unilab, tá tudo incluído aí no teu, na tua assinatura, tá? Você também tem acesso aos cursos especiais, fóruns de dúvidas, resumos e bizus, mapas mentais, marcações dos aprovados, que são os nossos materiais que já foram utilizados por aprovados, e eles deixam as marcações deles lá para você ver o que que eles chamaram a atenção, né? Livro digital simplificado, que é o nosso material mais enxuto, mais objetivo, né? Mais resumido, mas também igualmente completo. E também o monitor de performance para você acompanhar o seu rendimento aí, né? Se comparar com outros alunos também, está incluído na tua assinatura básica. Show? A assinatura Premium, galera, além de tudo que a assinatura básica oferece, e ela também, né? Somado aqui, ela também te oferece as nossas trilhas estratégicas, que nada mais são do que guia de estudos, roteiros de estudos em que vocês seguem, né, as tarefas que os nossos coaches preparam para determinado concurso. Então você só se preocupa em sentar e cumprir as tarefas para cobrir o edital todo, né? Ou seja, tem um professor de estratégia, um coach, que vai preparar ali todo um guia de estudo para você seguir. Então você acorda lá e vê, tarefa 1 faz, tarefa 2 faz, tarefa 3 faz, né? São as tarefas semanais que você vai seguindo. Você também tem direito ao passo estratégico, que é um material diferenciado de revisão, é um sistema diferente para você revisar, né? Monitorias e salas VIPs, em que você tem contato direto com os nossos professores, nossos coaches, vocês tiram dúvidas, vocês batem papo, tá? Trocam ideias variadas aí sobre vários assuntos com o coach do Estratégia, com o professor do Estratégia. Tudo isso incluído aí na assinatura Premium, além de tudo que eu falei já da assinatura básica. E por fim, galera, a assinatura Platinum, você tem um verdadeiro acompanhamento de coaching mesmo, tá? Aí é um personal trainer mesmo, a trilha estratégica é totalmente individualizada, né, para você, obviamente, né? Então, no plano Platinum, galera, realmente é tete a tete, é um professor para um aluno, por isso que ele é mais caro e é mensal, tá? Você também tem acesso à comunidade Platinum, discursivas com correção e aulões presenciais incluídos. É claro, galera, que a assinatura Platinum também te dá tudo que a Premium te oferece e a Básica oferece. Então vai somando, né, galera? O que a assinatura que pode o mais, pode o menos. Beleza, galera? Show? Beleza, e ó, me adiciona aí, ó. Me adiciona aí no Instagram, arroba prof. Jonathan Reutemann, tá? Bota lá, prof. Jonathan com THAN e Reutemann, temudo, tá? Me segue lá no Instagram. Eu vou ter o maior prazer de trocar uma ideia contigo, te ajudar lá na tua preparação, te ajudar no teu planejamento, tirar tuas dúvidas, enfim, galera. Se quiser bater um papinho ali comigo, né, trocar uma ideia, trocar um pouco de experiência, pode entrar em contato, mandar lá um direct, eu respondo todo mundo no meu Instagram, sem preconceito, manda lá mensagem que a gente conversa no direct do Instagram, beleza? Arroba prof. Jonathan Reutemann é o meu endereço lá. Show? Show? Beleza, então, galera, ó, deixa eu só ver aqui, é isso. Então, eu só voltando aqui, galera, só para arrematar mesmo, vocês não, meu, cupom, galera, não esquece, ó, hashtag Unilab30, tá? Unilab mudo, o B é mudo, tá? Hashtag Unilab30, anotou aí, né? Quem chegou depois. E só para finalizar, galera, eu queria deixar aqui para vocês as datas do concurso, para você não, opa, para você não se perder, tá aí, tá? As inscrições começaram hoje, né? A nossa banca é a IDCAM. É só acessar lá, IDCAM. Só acessar lá no Google, já vai te levar logo na tela inicial, já vai ter lá qual é o nosso concurso lá da Unilab. Aí é só você clicar lá, acessar e se inscrever. As inscrições estão abertas de hoje até o dia 20 de junho. E a quem não viu ali as suas vagas, né, galera, aqueles outros cargos que eu só verbalizei, quando você clica lá na primeira tela lá do concurso, já aparece a lista de todas as vagas, com a remuneração, com a carga horária, então tá tudo direitinho lá, tá? E não se esqueçam de pagar a taxa até o dia 21 e pedir a isenção da taxa até o dia 22 apenas.
Beleza, galera? Prova dia 14 de agosto, para quem chegou agora. Prova da Unilab, Universidade da Integração Internacional da Lusofonia Afro-Brasileira. Galera, era isso que eu queria passar para vocês. Espero que vocês curtam aí esse calorão que está fazendo o Brasil inteiro, né? Um frio de danar, de rachar. Não sei se aí no Ceará, se tiver alguém do Ceará, podia falar aí, né, galera? Se tá frio aí também, no Ceará e na Bahia, que devem ser os principais interessados nesse concurso, né? Que deve estar aí com a gente. Queria saber se está frio por aí também. Mas é isso, galera. Bom, prazerzão estar aqui com vocês, trocando essa ideia. Desejo muito sucesso, muitos estudos. Se dediquem. É uma prova tranquila, a remuneração é legal. Normalmente tem um plano de carreira, tem incentivo à qualificação, tem os penduricalhos. É uma prova apenas objetiva, são poucas matérias. Então, eu acho que vale muito a pena você refazer esse concurso da Unilab. Não tenho dúvidas que vai ser muito legal para quem entrar aí. Né, no momento principalmente atual aí, vale a pena você fazer o máximo de provas possível e figurar na lista de aprovados aí. Beleza? É isso então, galera. Agradecendo então o Danilo que me ajudou aí, o Wilson, a Érica, a Milena, foram os que participaram comigo aí no chat no dia de hoje. Era uma boa noite. Hoje é sexta-feira, né? Sextou então, galera. Então, bom final de semana para vocês. Descansem, estudem. Um forte abraço e até a próxima. Valeu!